Fazer fogueira é arte. Maicon da fogueira. Sai fora, Maicon da fogueira? Oxi. Qual é esse cara? Tá lasqueira. Tava gostoso? E aí, Rildão, o que você acha da natureza? Sensacional. Ela nos surpreende a cada vez que a gente acampa. Você tá doido? E hoje a lua tá gigante. Não é como fez fogo mesmo? Pai, Rildão, ainda não, pô. Calma aí. Começa com os pequenininhos. Você é que nem bebê, moço. Você vai alimentando ele. Ué. Vai alimentando ele com um pedacinho pequenininho. Aí vai crescendo, você vai dando um pedaço maior. Daqui a pouco tá engolindo a floresta. Tá engordando ele. Você só não pode tampar ele todo. Aí já era. Bafar, hein? É. Você vai engrossando os gravetos. Tem gente que já começa a colocar aqueles gravetão grandão em cima aqui, aí já era. Igual eu. Não quis citar nome não, mas... O sistema é bruto.